Centro Juvenil Prodigia-te comemorou no mês de outubro o primeiro aniversário da instituição. Implementado com o apoio da Unitel, o Centro Juvenil Prodigia-te tem impactado mais de 70 crianças e adolescentes que beneficiam de aulas de xadrez, música, clube de leitura, onde diariamente aprimoram os seus conhecimentos. A Unitel e o Ministério da Educação reuniram-se no mês transato para analisar o relatório de monitorização do projeto Escola Virtual Eunice de Carvalho. Implementado nas províncias do Uambo e Bié, o projeto Escola Virtual tem possibilitado às instituições de ensino o acesso gratuito à internet, bem como fomentar a educação digital aos 32 professores e 551 alunos beneficiados. Acompanhe essas e outras informações em www.unitel.ao ou nas redes sociais da Unitel.